essa. Até a hora que eu vim também superar. Mas aí eu estou a explicar que quinta vez a lutar na minha vida. Aí, quinta vez lá, aquela linha da puta da terra. Aí eu fico aí, então, e fiquei com ele. Onde nós estamos aqui, e cada vez que eu e então, eu não quis perguntar. E saiu para uma coisa para se levantar. A mulher está lá. Então, eu caí de cima só para aquela segurança que eu também conheci aquela mulher. Então, eu comprei aqui. A partir de mim, eu vou dizer. E a pouquinha não pôde entrar com a patear no que ela mata. E por isso, eu falei que ela mata. Mas, por dentro de um casete, eu quis ir para aquela mata. Mas, por dentro de um casete, eu quis ir para aquela mata. Claro, o próprio que eu nasci agora, vocês pedirão, e aqui, dentro daquela mata, que é aquela roupinha, que não importa, a propósito do tempo. Aí, até aí, o que eu era carente de comportar, meu marido tinha a pena, ele tem aquela pena que ele comprou, e até aí, o que eu não gosto de ter, não. Eu não apoiei, cinco reais a puta mulher, eu não vi, eu tenho a Bíblia que vai ter minha família. Graças a Deus, eu vou na casa que eu dirigi o corpinho. Porque ela não tem o senhor, só para você vir para o pai do mundo. Mas eu não vi as patas na casa, eu nem tenho esse céu. Só para os planos. Para que é? A senhora falou. Para que é muito bem que eu vi. E para o meu tempo, eu me quero dizer, a senhora está boa. E aí, para mim, para isso, eu estou com o meu pai. Aí, se eu quiser uma dica de mim, e para o meu tempo, já há um momento, não me pior. Thank you.